SSKNNSF ba 8302 ka asi suba portal TT Live no hili pakote atu hatieni informasaun barak litang digital loja TT kali ya ba ida hiturua Timor Telecom ita hot dunia liga sang. Maluk sira agai ve Sela diet lihusi atividade hirak tuir maini. HIV ladait husi susuk tata. HIV ladait husi fanin kamiar. HIV ladait husi hakuak malu. Ladait husi rei malu. Ladait husi uza bikang noko puhamutuk. Ladait husi uza sintina hamutuk. Ladait husi hela hamutuk iha uma ida. Ladait husi hari samutuk, ladait husi kair liman, no ladait husi uza ropa hamutuk. Komisão Nacional Combate HIV Sida e a Timor Leste, uso ba comunidade Sirahoto, atulabele a tete ar, no halo ar, ba malu ser nebe morizela o HIV Sida. Ita persija hak bisikang masira, hak kuak sira, no hadomi sira, hanensa ita hadomi, ita ni amra. O desenvolvimento Mundo Imprimi. Halo ona, Mundo Imprimi saiona negócio nebe prometido. AMI, Gráfica Nacional, o orgulho oferece equipamento nebe avançado, qualidade, no moderno nebe AMI IA. AMI sempre oferece resultado nebe de aclio e a AMI ne serviço. Sai companhia nebe de aclio e a Mundo Imprimi. Ami halo bat hotu holarang no serviço makas. Mai iha ami, no ami se oferece de aclio ba imi. Gráfica Nacional. Comissão Nacional de Eleições. Gabinete Diretor-Geral. Aviso. Hakutuir ba anuncia Sua Excelência, Senhor Presidente da República Democrática de Timor-Leste, kono ba eleição antecipada ba Parlamento Nacional MACA, Comissão Nacional de Eleições CNE, Lihusi Direção Geral CNE pretende convida fale ex-oficial monitorização Eleição Geral Tinan Rihunrua San Luresinhito e a Território Nacional de Larantomak, inclui Região Autonomia Especial Oikusi Ambeno. Atumai apresenta an e a tempo hanesan tuirmainé. Loron, segunda-feira, terça-feira, no quinta-feira. Data, Loron Sanulu Resin Rua, Loron Sanulu Resin Tolu, no Loron Sanulu Resin Lima, fevereiro, tinan Rihun Rua Sanulu Resin Walu. Horas, tuku alu hobalu, to tuku Sanulu Resin Rua, no tuku Rua, to tuku Lima, Lorokraik. Fatin, escritório CNE Município Sira no CNE Nacional. Husuba ex-oficial monitorização eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resinhito, atu apresentamos documento Sira Hanesan, contrato serviço ba eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resinhito, certificado eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resinhito, cartão identificação eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resinhito. Atu retan informação completo liu, bele barrehe quadro aviso CNN e a escritório nacional no municipal cada região, inclui Região Autonomia Especial Oikusi Ambeno. Obrigado, Wain, baita hotuni atenção. Dili, Loron Sanulu Resin Rua Fevereiro, Tinan Rihun Rua Sanulu Resin Walu. Adão Soares, Diretor-Geral CNE. Happy Man, bela uja ba Loron Tolu Nulu, ba Dolares, Rua Nulu Resin Rua, Liu, Tentapos Lima Nulu Day!
Telecom, ita hot dunia liga sa. Banku Mandiri Timor Leste hahune operasau ia tinan riun rua tolu. Banku Mandiri ia produtu lima hanesan. Konta bankaria ba privadu hone kartau ATM, konta bankaria ba kompanyia o organisasau, depositu balabarik no SDB. Banku Mandiri aumentetan makina ATM hamutuk sanluresin lima, nebe sirkula ia dililaran atau hafasil kerente sira foti osang holais. Banku Mandiri Mos ofrece sukursal ida ia Timor Plaza Dili nebe atende loke konta bankaria geral na serve transaksaun hanesan dada osan rai osan no transferensia. Transaksaun sairede lian Banku Mandiri. Mandiri Dili, Timor Leste. Ba oing, sai fiar, buras hamutuk ho ita. Lorun diak, ovintis telespectadores, GMN, ia nebedit. Asuru malum fale ho haus, pedito dia simenes, ia programa grande entrevista. Ovintis telespectadores. Ardi kusoin boat liu ia nasaung ida, maka forsa povunian. Ito tu atene katak, atensaung boat liu, atu bel desenvolve nasaung ida, maka precisa ite prepara futuru nasaunian. Labarik, jovens, hanesan be ita bela tete katak, futuru ba nasaung, i kon certeza tenki prepara sira atu bela sai futuru nebe diak ia tempo in mai. Ia estudio orsen redaun. Ami convida ona senhora Maria Barreto, hanesan komisaria direito labarik nian. Loron diak. Loron diak. Ami convida mo senhora madre Guilhermina Marçal, hanesan provincial canusiana ia Timor Leste. Loron diak, madre. Loron diak. Ulkliu haba senhora komisaria. Turaminia hare kataka capital social botliu o insama kita prepara jovens labari ko jovens atubele sai futuro dia kwa nação hanesan komisaria o insa hare objetivo ida nebawe sim atu hare objetivo atu prepara labari nebe maka qualidade no mo jo jove nebe maka qualidade hori contribui ba desenvolvimento nação Timor Leste maka Estado Timor Leste, Liusi Governo Timor Leste estabelece Comissão Nacional de Direitos Labarik atu honia mandato o insato bele promove, protege, salvaguarda no monitorização ba iha direitos labarik iha Timor Leste. Se o enhirita colia kona ba preparação labarik nebe maka dia iha futuro ba nação Timor Leste jane. Ita baseia husi a Convenção de Direitos Labarik nebe maka Estado Timor Leste ratificou na iha tinan 2003. Então Estado Timor Leste ratifica Convenção de ne sem la limita ba iha artigo nebe maka iha ne significa kata Estado Timor Leste iha obrigatório o insa para tebele implementa direitos labarik nian hutu nebe maka hakir konya komisan direitos labarik. Ia komisan direitos labarik ne ita husi komisan hareliu ba bazia ba direitos labarik nian nebe maka iha komisan direitos labarik nomos vigorona iha consagra ona iha konstitusaun RDTL nian nebe maka iha artigo 18. Então, husi direitos nebe maka iha, ita hare liu ba iha direitos fundamentais labarik nian, iha hat prioridade liu, maka ida kono ba sobrevivente labarik ser nian, ne hare liu ba iha registro moris, nomos direito labarik moris, hare ba mosa ba nutrição, nomos ho ambiente de nebe mak diak balabarik sira, nomos narang ho nasionalidade balabarik sira, ne sai hanesan parte prioridade nem bem que tarde ba ia direito fundamentais ba sobrevivente nian. Ia parte segundo maka direitos ba fundamentais ba desenvolvimento hareliu ba ia educação. Educação de nem bem maka di akbala barik sira i labarik la ia labarik ida hele ia kutuk mebe labarik sira iha tratamento nem bem hanesan atau akses ba ia educação
educação básica no Nebemaka. E há uma só facilidade de Nebemaka, bele protese, bele apoio lá para ser e processo de aprendizagem e escola. Nós temos direito fundamentais de terceiro, mas colher uma caixa para ir proteção balabari. Qualquer tipo de violência, que discriminação não bem acontece, por exemplo, abuso sexual, exploração, economia balabari, tráfico a soro balabari, negligência não bem ir, né? Labele acontece balabari e tudo responsabilidade ou ensaio para tu proteger a barreira husky husky risco ser nem iha direitos fundamentais hat maka e tahareliu ba iha participação na barreira participação na barreira macare ou ensaio envolve a barreira iha assunto vocacional nomos participa la, envolve a barreira iha preparar e fute decisão, artinha significa que até que se eu enhira lá para ser fosse nem Hanoi, e temos precisa de considerar Hanoi nem bem aí. No mais a parte se ele nunca e tá nem bem adulto que bot precisa de facilitar informação de nem bem claro educativo para lá ser para tu né cuida mentalidade lá para ser nem bem mais informação nem bem que é então baseia os direitos fundamentais nem bem aí. Comissão Nacional de Direitos Laborais e a linha objetivo livro se vê plano estratégico Comissão Linha Batina Lima, Rússia 2015 ou 2019, o ensaio para tu bele e o programa sabe nebe macrua ba e a laborais chinês maga sensibilização, hasai conhecimento público nenhã quando ba direitos laborais nenhã, nomos e a parte ida maga o ensaio a força reforça liang laborais ba e hodi influência decisão política mais russina e olunsera ba situação labarik ni bema iha komisaria se itare ba ya knar tolu promove protege salvaguarda se ita relaciona ho realidade orsneda da ia labarik barak que la o la ba escola sei minoridade ba serviço e da labarak lá tem oin atham abang bairo atham se sei da maka ho dado se nebo inculia nessa teoria nebo hita to sei da mita halo na tubele protege sira salvaguarda sira ho promove sira sim atu oinsa tu bele protege no salvaguarda de labarek senye direito bai ha oinsa tu bele acesso à educação maka política ministério educação educação nian hareba minoridade husi 18 anos mai krai liliu bai ha itai ha problema bot maka preescolar preescolar nebe maka horas ne dadauk sai hanesan problema nebe maka governo Timor Leste ha soru maka sei establece ne sei ha nivel posto administrativo mai be se dauk to ia suku entau o insa para politika ministerio edukasaun ini yang para tu bele asegura situasaun ini ne hodi desenvolve establece a escola preescolar ba to ia suku sira para labarik nebe mai are rais la bele abandona ser ne escola la bele abandona ou exercer acesso à escola. Nomos e a parte ida kona ba labare halo serviço e tahare realidade nebe ma iha kata dala ruma ema confundi entre labare nebe ma halo serviço ho anak jalanan. Mas ita iha tuir pesquisa nebe ma ita iha kata Timor Leste sedau ki anak jalanan. Mas be ita iha labare nebe ma ka halo serviço. Então labare nebe ma halo serviço sema fo serviço basera. Ida mai husi familia liliu ba inan amang nebe ma iha harukasira ba halo serviço, por exemplo, fazer careta, nomos faan modo, har serviço nebe mak faan modo, nomos faan jornal, jornal lai faan modo para tu bele hetan orçamento husine hor sustenta ba iha necessidades familia nian hi umalaran. Mas ia parte selo kata iha kumpanya balu nebe maka usa labari kodi het halo serviço e depois kumpanya ne para tu bele hetan lucro husi labari sira o iha grupo nebe maka usa labari par halo serviço por exemplo labari sira fa amantolo in hedala ne iha ema nebe maka organiza situas kondisaun ina ne nomos ia parte selo kan san labari fa an jornal se maka halo jornal então o sinés ser sabe é mamã for serviço para lá barcera depois lá barcera continua né então o situação ainda né e tá harécata ou isso para combater ainda né mas que lhe o se comissário depois de ter
Ita se kulia klian liu diferensa entre anak zalana no sir nebe halo servis. Tu hau ni hater anak zalana no halo servis. Quase lei diferensa, mas pronto, pois ita se continua. Hau a ser madre. Madre Guilhermina, conceito, hau cara kulia madre ne conceito. Prepara la barik, la prepara jovens a tu sai ba na sa un futuro nebe ho qualidade. Conceito sei na magdia klio. Não encanta que o enredo colhe termos conceitos e tá cara usa boat nebe quando a parte filosófica nem a tu haré quando a saída mas está aplica para itania lavar ser mebe a o cara que tem aí futuro o Timor Leste nia depende da contribuição você parte o todo de tarefa você família você escola raça você sociedade toma governo o ensino que tato fornece educação e deve adequada vai ter de lavar que será primeiro estar você educação né rahu você família porque primeiros professores vai estudar lavar que será né e na nama a foi em escola e a continuidade se resolve muito com isso que tipo de educação mas que está for qualidade de educação bem está for porque hoje a educação e a forma não educa e está lá só no rendimento né lá os transfere de ciência mas transfere ser princípios valores ou seja comportamento racial a tua forma é maneira de formação integral porque hoje a educação né forma é mas sai é mas e daí é muito importante foi lavar se irhan sabá escola o ensino atenção você e na nama nia na nessa o in ser senhora comissária dehan a hora iha itanirain itanir família ser rásic lá dum foi importância da nutrição lavar se irnia how han essa professora quando a hora lavar que educar da der sante mais educar quer dizer que falta boa truma e boa importante truma ainda lá nem lá mais bicho calan ina nama na control lavar sira halim maria dalan tolok malu buat serne to calan bot mak fila ba uma lahi amira fo atenção então hira nia lakon ni nia energia depois sahan nebe laos nutritivo e da nene kata diminui energia ba formação lavarik nia porque lavarik precisa han nutrição de nebe tiene nutritivo, a nebe kata saudável vai ter nuance. Mas é madre e escola e a merenda escolar, madre? Merenda escolar na torre. Então merenda escolar se 10 horas, 11 horas, 12 horas. Para lavar que a der mais nela hane. Nem hane, nem hemo, nem haluinsa. Nem o cabo, nem que ele. A foi em turma e quando ida parte da educação, saúde e proteção para lavar que começar de hane. E da cara de hane, saúde. Saúde. Falta de atenção, você ina nama e você escola raça, kata o ensino que está tu educa e te lavar sira a tu hadumi ninia be ninia ane hanesan ema e janebe kata que integrado zan pre hariso haris lamos roupa be nihatais kosar nihatais sira nafatin bokon la troca também mega ispane makasi Timor Leste também falta de atenção nia parte saúde nia não sabe ita ema bot la barco tudo papel senia los ne primeiro estar ina nama tem botir ne de seraga ita de ante nene responsabilidade integral complementar entre parte do todo o sina nama foi atenção educação cívica para lavar sira e ao mesmo tempo atenção você é uma agente saúde nian o ensino ao atendimento dia que deve lavar sira ou engira ser moras e hahan nebe lá a qualidade desculpa itani hahan é uma fãs de liu prazo né mas Timor bane houbur só saúdo mas ter que nem afeta itani saúde liu para lavar sira barato, mas bem, tá mate mais barato. A rua você tem um ano, horas nem tá mate barato liu. Ok. Então, madre, nem conceito que a forma lavar. Primeiro, educação, saúde e ser segurança para lavar. Segurança para lavar. Por exemplo, e tem lavar com segurança. Nem vai à escola, nem que quando ele lori ida. Nem atravessa, vê, dá lancer, né? Ou tem que motorizar, se nem liu, lá foi atenção. Já nem cria perigo bom para lavar. Também lá segurança e da nebe para lavar. Senhora comissária, conceito que está aqui, educação, saúde e segurança, né?
reta na atenção que ela é processo prepara a barriga para o futuro. Né? Sim, e são assuntos sociais, né? Bem, mas liga ho necessidades básicas da barriga que são com a madre Coleona. Né retan atenção máximo husi governo Timor Leste e a área liluiha setor educação saúde nomos ho proteção liluiha husi ministério solidariedade social linha linha apoio serviço né política ne bem iha então husi área tolo ne bem ma kohi madre menciona nemos saímos a nessa recomendação ida ne bem ma ka mai husi comitê de direitos labarik ba ia governo Timor Leste o insa para tu continua hadia situação labarik ia área é saúde ninia lilio saúde básica nomo saúde reprodutiva ba labarik feto sira ba labarik sira o insa para tu bel hetan atenção máximo husi governo Timor Leste nomos ia área educação maka o insa nessa ohi madre kolia konaba ita iha Timor Leste iha malnutrição ne bem mak ho porcentagem ne bem mak as iha mundo ne bem mak ita iha ulu base hus census 2009 ho 2010 relatório be diha esnian hatur kata kita iha 57% então ita iha esforço ne bem mak o governo halo começa a ter uma redução mais de 50% idane ho combate situação de ida mais husi nessa ohi madre hato kata programa política ministério educação ninia mesma cria merenda escolar merenda escolar ne bem iha mas bem merenda escolar la os de kata atu bolo convida a barcira mais à escola, mas ainda não há nessa parte, ainda mais o insato bele combate malnutrição ne bem iha. Mas há nessa, há concordo com a madre ou em harém katak, lá se susi responsabilidade inan aman yan. O insa inan aman, família, membros família, atu tau atenção ba iha nutrição la barik ne bem iha. Liliu ba aman sira. Itahare ba iha situação iha cultura iha Timor Leste quase que fo prioridade han ne baliu aman duke iha inan ho oan sira. Irene itanya situação cultura ne bema iha prioridade liu ba mane prioridade liu ba aman então relator ne bema musu la malnutrição ne acontece ba de te inan ho oan mas aman nunca iha relator ida malnutrição ba sira então iha situação itare ba mas bukan tamo sama ka aman la la hetang malnutrição aham la to la saham mas be prioridade liu wan hir inam prepara ham fo prioridade liu ba aman ba lain lain kami no mos ba aman ser entau la fo prioridade ba iha oan entau iha situasaun de nemus ita tu persisa tu hare katak o insa prioridade inan ho aman atu fo prioridade ha ha ne be mak nutrisaun dia ba iha oan sira iha parte ida mos ita situasaun de ne be mak lia mate lia moris ita tau prioridade liu ba iha lia mate lia moris e duke ita hare situasaun la barik ne be maka iha condição lá barco nem ia lilia tomar sangue o insa está tudo bem e tem os $100 o insa tudo bem prepara a mãe é para barco sim teve escala é lia mati lia moris influencia vai a malnutrição Timor né tinha ni gosta liu a tu ojo carau mano fai luri fuan é mas é momento será ver é uma mate é uma cabe entrou que aprenda boa ser né do que ni a tu fuan ne o an lorlorom porque a hana lor é importante. Nutrição né depende da qualidade, mas a hana é consumo, né, pela barriga consumo e a nina moris. Porque ita Timor, fácil liu a talo festa mate moris, do que foi atenção para o anser na escola, o anser na saúde, e o anser na saúde e educação. Sim, educação. Por exemplo, a tu sosa sapato ida ba uan susar. Ni ba sosa karau ida ba oh ba mate ida uin mate, ni sosa oh kedas. Mai ben ni uan lai. Ida ne ba ne kultura ida ne be kata estraga ita. Porque futuro Timor Leste ne depende ba qualidade de serviço, prestação, ou se parte o todo vai ter uma ansira. Porque ita ne how los kata how la gosta ni cultura Timor Leste. How gosta ni cultura Timor Leste, mas cultura ni ta precisa educa ten cultura. Entende? Educa ten cultura ne kata buat ni belo si ta kair metin. Buat ni be hansan mal gastado.
por exemplo, parlaque. Né, ida né tem convidem o todo ou tem forhansane. Se família tura moto for estuda para lavar aqui da escola liurga ou atenção para nisso urikar, a única dia que liu. Do que ita hamuho osan força hoje costar bato halded lhe mate lhe mores. Senhora comissária, ia processo de desenvolvimento orçamental e te acompanha que está Estado, o governo, halo inclusão social. E tem a compreensão a tu ver halo inclusão social no objetivo na atualidade? Inclusão social, objetivo, o insa para tu ver a situação labar que nem mores dia e o futuro. Inclusão social e também a área do setor rototo, né bem maca, bele for benefícia, benefícia vai ir a lavar serenia, desenvolvimento assim. Então, e de nem maca, sai a nessa assunto e de nem bem maca, precisa a tu retan serviço integrado, rusi ema rototo, não mos liliu, vai ir a linhas ministeriais e a governo para tu bele e a cooperação de nebedia para tu bele hare assunto labarik ninha. Atunne para em hotu atu investe ba labarik serinha desenvolvimento liliu ba iha desenvolvimento kakuta labarik ninha para tu bele sai labarik de nebema ka dia nomos ho assunto selo kane sinha educação bem-estar ba labarik saúde nomos ho área justiça nebema bele justo ba labarik e ser nem moris também. E daí, maca, se inclusão social e daí bem magdia, maca, ita prepara a hamutuk, ba iha labar ser nem moris dia, né bem mag, iha ba dia ba iha família, dia mos ba iha comunidade, ba uma creda, no mos ba iha nação Timor Leste para tu vele, iha geração de né bem maca, ho qualidade iha futuro. Comissária, iha dados que lhe, definição labarik, o se tinan hira to tinan hira. Definição da de jovens tinha hira to tinha hira. E ora se era não, la bari que tinha e a percentagem que tinha nia ne hira. Sim, ita iha Timor Leste, e primeiro o cara que tinha kata estado Timor Leste ratifica a convenção de direitos labarik. E a convenção de direitos labarik nia considera kata ne labarik hahu husi 18 anos mai krai. 18 anos mai krai. 17 mai krai? Lá, 18. 18 anos ne convenção de direitos labarik, ne kata 18 anos mai krai. Mas bem, vai ir a itania a constituição RDTL, né bem mas que diante ema né bem mas que direito a tua vota né a husi 17 anos balete, então 17 anos mais craque considera a nessa labare. Mas bem, e a política secretário de Estado de Juventude no Desporto, agora vamos falar a secretário de Estado de Juventude no Trabalho, né, e a seria política que a tua guerra até te jovem né diz a 15 anos balete, a 15 anos balete né, considerar nessa jovem. Então, iha definição ita iha lei né bem maka determina define idade labarik né bem maki mai oi. Então, ita mos hetang recomendação de né bem mak mai husi ono kata tem que uniforme ba iha definição ba labarik. Ita kar 18 anos mai karaika ou 17 anos mai karaika atu ne para bele iha uniforme hanesan. Selai te lei barbarak ne bem mak iha definição ketak-ketak ba iha idade labarik. Mas assunto ida ne o insa para tu bele iha cooperação, comunicação ou coordenação ne bem dia entre Comissão Nacional de Direitos Laborais, okay. Nomos ho. Ita pronto, definição ita lalika hareba 18 mai kraika, 17 mai kraika, 15 baletenka. Agora o cara público mosa cara tene. Husi definição labarik ne, porcentagem hira ma ketan atenção, heten proteção, heten promoção, ho heten hasan segurança de vida. Mais ou menos, tu ira. Comissária nia hare nia desenvolvimento processo nela are unsa. Sim, ita iha atu hakaraka tu dihan kata iha tuir census ne bema ka iha 2015 ho 2016 nia ne haturu kata 46.4% maka labarik ne hahu husi 18 anos mai krai, sim, 18 anos mai krai. Então, husi porcentagem ne bema iha ita hare definição idade, por exemplo, husi 0 to 5 anos, to 0 ho 5 anos, ne necessidades ne oisa, ne iha ia sin kono badaru sau hala dun de korba iha porcentagem ne bema iha. Mais ou menos,
46,4% né, Hirona reta intervenção com esse governo. Sim, a tubelecira reta hoje em dia, salvaguarda, protege, promove. Reta intervenção, Roma, que Ita atu atu yang hetan intervensaun ne bemak husi husi guvernu Timor Leste husi 46%. Ita iha iha nominal ita bele dihang katak 36% ne bemak hetan salvasaun husi husi guvernu. Mai be ida ne defende ba iha area Irak lak signifika katak asunto dies labar kututu ita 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 salvaguardo hutu tamba iha parte ita por exemplo ita hare konaba proteção balabari kliliu ita hare ba iha tipu violência nem bem acontece balabarik né sei ho porcentagem nem bem as kata ita sei ela iha 67% 67% labarik hetan e violência físico no mos castigo corporal iha uma no mos iha iha se acontece então nessa situação sim se acontece se acontece também é uma política Timor-Leste e depois ita se continua madre ho intervenção carik mínimo se estado se governo atu balabarik ser nebe ke tamba deficiências ou tamba incapacidades familia orsne dá um bel fase careta pa amodo madre hare saída me precisa atu atu bele reabilitasira atu bele fila badala ono inkatanga geralmente tare labar ser me hala serviço den trabalhadores esforçados com minoridade tere kata nia tal serviço ne dia wat ne be dia edukania formania mai be tere hore husi parte ide kata trabalho be esforçado ne labar ne la kone direito han se labare a tu joga a tu ali marca ou a tu estuda nem ni la nun ye tempo então ia nene o insama cooperação ia setores o todo governo ga igreja ga CCD sim. Precisa serviço ir muito para tu ver minimiza serviço ser esforçado para lavar será porque a família nos obriga a lavar ser halo okay. Agora pensa igreja no papel a tu apoio estado governo a tu ver minimiza caric hanesan boa nebe hanes extraordinário hanes da unita haré a tu ver será fila dalang nebelos papel igreja não está, mas bem, madre que está respondendo lá, ouvintes telespectadores, na fatin a minha programa grande entrevista, mas bem, ita hamutuk lá programa tuir mai. Maluk sira, agai ve Sela daet lihusi atividade hirak tuir maini. HIV ladait husi susuk tata. HIV ladait husi fanin kamiar. HIV ladait husi hakuak malu. Ladait husi rei malu. Ladait husi uza bikang no kopu hamutuk. Ladait husi uza sintina hamutuk. Ladait husi hela hamutuk iha uma ida. Ladait husi hari samutuk, ladait husi kair liman, no ladait husi uza ropa hamutuk. Komisão Nasional Combate HIV Sida Ilha Timor Leste, husu ba komendare sirahutu, atula bele hatete at, no halo at, ba malu ser nebe morifela ho HIV Sida. Ita persija hak bisikang masira, hak kuak sira, no hadomi sira, hanensa ita hadomi, ita ni amra. Produto selu kanesang kreditu produktivu, garanti bankaria no LC, ia banku mandiri ita bela sesu ho fasil lais siguru no ho kustu nebe baratu. Mandiri mos lais ia parte transferensia, tambah o atendimento remitens nebe lais, halo prosesu transferensia dolar americano, rupiah, no mos moeda seluk-seluk lais, mai be ho kustu nebe baratu. Banku mandiri mos prepara salaung hanaran banking hall, nebe luan atunu nebel serve kliente sira ho diak, no lais uang hira halo transaksaun. Ba kliente prioridade banku mandiri, kria ona fateng spesial nebe hanaran priority loans no sub-priority loans,
A tu bela serve transação saída de, mas cliente será precisa o atendimento na belais não especial. Transação saída de, Lian, Banco Mandiri. Mandiri Dili, Timor-Leste. Ba oing, sai fiar, buras hamutuk ho ita. Comissão Nacional de Eleições. Gabinete Diretor-Geral. Aviso. Hakturba anuncia Sua Excelência, Senhor Presidente da República Democrática de Timor-Leste, com a eleição antecipada para o Parlamento Nacional, MACA, Comissão Nacional de Eleições, CNE, Lihusi Direção-Geral CNE pretende, convida a fala ex-oficial monitorização Eleição-Geral Tinan Rihunrua Sanulure Sinhito e a Território Nacional de Larantomac, inclui Região Autonomia Especial Oikusi Ambeno. Atumai apresenta an e a tempo Hanesan Tuirmainé. Loron, segunda-feira, terça-feira, no quinta-feira. Data, Loron Sanulu Resin Rua, Loron Sanulu Resin Tolu, no Loron Sanulu Resin Lima, fevereiro, Tinan Rihun Rua Sanulu Resin Walu. Horas, Tukualu Hobalu, Totuku Sanulu Resin Rua, no Tuku Rua, Totuku Lima, Lorokraik. Fatin, Escritório CNE Município Sira no CNE Nacional. Husuba ex-oficial monitorização eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resin Hitu, ato apresentamos documento Sira Hanesan, contrato serviço ba eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resin Hitu, certificado eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resin Hitu, cartão identificação eleição geral Tinan Rihun Rua Sanulu Resin Hitu. Atuetan informação completo liu, bele barrehe quadro aviso CNNian e a escritório nacional no municipal, cada região, inclui região autonomia especial Oikusi Ambeno. Obrigado wain baita hotuni atenção. Dili, Loron Sanulu Resin Rua Fevereiro, Tinan Rihun Rua Sanulu Resin Walu. Adão Soares, diretor-geral CNE. Happy man, bela uja baloro tolu nulu, ba dolares, rua nulu resin rua, liu, tetapos lima nulu dey. Timor Telecom, ita hot dunia ligação. Olá, sabia que o cartão Venu Visa chegou a Timor? E que este é um meio de pagamento válido em qualquer ATM ou POS em todo o mundo. Com ele, pode fazer compras, transferências, levantar dinheiro e outras operações. A partir de agora, de forma fácil e segura. Pode pagar num restaurante, no supermercado ou na sua loja preferida. Chega a nadar com carteira, com muitas notas e moedas. Peça já o cartão Venu Visa no seu balcão e aproveita melhor a vida. Cartão Venu Visa, agora em Timor. El Legendario, a masterpiece in the world of culinary and entertainment. A beach atmosphere with natural beauty of Timor-Leste and delicious food. Obrigado ba ouvintes, telespectadores de Yemen, nebe na fatin hamutu ko ami ha programa Grande Entrevista. Senhora Madre, ita kulia fali ko na ba trabalhadores esforçado. Se itare ba ia condição agora se ia labarik barak, mas que husi komisaris sera katete dados nebe completo, nebe se ia labarik barak e belsaia nessa trabalhador esforçado. Unsa papel igreja nian? Atu bele o mínimo que bele halo consciencializa ka apelo ka ou ia dalan selo bele atu bele minimiza trabalhador esforçado ser ne bele ba ser ne dalan veloz. No engata ka uluk na naine precisa ia mudança de mentalidade ida e a parte hotu hotu. Sim, sim. Terei que ter tem lavar ser um belo serviço esforçado, ser lá com ser tempo, ser lá com ser tempo a nessa lavar,
atu hak solo ser nivirhan sa lavar ni tare kata lakon. Nedun precisa ia mudança de mentalidade e sensibilização ba inanaman ba parte ho toto kata ita precisa rola responsabilidade atu compreende função inanaman nian educadores e sociedade tomak rola nine consciência kata lavar ni e está tudo com forma nem para o futuro nem para se fosse parte do todo e está a rolar atenção bem da né, mas está a criar uma lacuna boa tira daqui a 10 anos e está lá é uma formado preparado para competir no mundo internacional também e está lá for prioridade atenção máxima bem da minha lavar cira. Então fosse parte nem para fosse parte escola católica cira, cata que ia possibilidade encontro e na nama cira nian. Cata que momento nem oportuno a tu halhansa chamar de atenção, formação ainda bem na nama cata. Primeira responsabilidade na nama nian a tu haré uma cira nina vida. Vida de nebe saudável, vida nebe segura e vida nebe cata luri processo de desenvolvimento humano né cata há agora. Porque se o enrique la rola atenção para a han, ou la rola atenção para lavar-se na convivência, e a inanama, e a sorin, hira que nemos cria polêmica, ira nebe, lavar e halai sai. Lavar e halai sai, então lhe atenção. Então, e a ne kata precisa serviço a motuk, mas que resolução diak, mas be consciência, responsabilidade moral, né, importante. Porque é responsabilidade moral a tua forma de dia que lavar que será. Se lavar que há o serviço, estamos sempre há o serviço. Estamos sempre há o serviço. Há o serviço forçosamente, nem tarer san, nem levo sa san, nem kikuan, nem sincrecas, coçar metan suli, tem um lugar que eu levo, a pá, eu levo, agora lavar com você, levo na fatem. Então, isso é desenvolvimento. Então, precisa mudança. Mudança de mentalidade e responsabilidade é uma tudo, nem a tua atenção. Se há nessa, precisa de resolução. A igreja, pela rala, não é, mas isso há nessa nação, isso precisa de boa turma, não é, há muito. Resolução, não é, lavar, hansa hita ni constituição de que cidadão timorense nia precisa e acesso to mínimo ne nia ensino secundário. Agora hita nia ne lavar 18 anos tona nia lá acesso à educação. Ne tamba hita re lacuna ne beita cria e hansan how la tene be dal bar na kuli lavar sira ta la kuli. Hansa botir so é responsabilidade. Ina nama o governo la tau matan. Governo da o ina nama la la fola atenção. Ou se parte a união, lá aula representa a igreja, né? Hansa parte pessoal, o tamba lá a possibilidade e tal hanur em si, a falta de moral, falta de nehuto, hala la bari cansane. Cari tamba cultura patriarcal influencia que la ba ina ama atubele, onsa bele educa ou fo atenção dene. Há uma coisa parte ser parte de um espírito patriarcal, né? Então, se sente ela e é Timor-Leste. Mas o desenvolvimento, o impacto, a globalização, né? Tareba, menos zona para o espírito patriarcal. Né? E a nena, há uma desleixo, uma lacuna, uma falta de atenção para lavar. Por exemplo, há o deham para a bota. Lavar calambo, aquilo é registrado, né? Nem lá toba. Uma hora, duas horas, nem se rala ela dele. Nem quer dizer que uma nem um sai, ainda não é lahari nuan, nuan tamo no calai. Pelo menos tem atenção com a tal lavar seis horas tem tamo numa. Se lavar que lá ali tansane, está lá com tudo. E também lá com lavar que nem vida. E também lá com futuro também, nem ela ia tempo a textura, nem ela ia tempo a tu descansa, nem ela ia tempo a tu alimar. Nem dune, nem arranjo, nem. Na série, lá com o tempo e o lior. Então, ainda falta de responsabilidade moral, ou se inanaman, ou se parte do todo. E, cata, muinsam, hansa, igreja, nian, ou se preparação inanaman, siranian, para casamento, preparação, siranian, que tulum inanaman, siranian, ira, tu assume, atu halo, promessa, casamento, matrimonial, igreja, cata, nenhuma consciência, forma a família, cata, com responsabilidade, ba. Lavar que sirene bem, mas vamos estar em Lima. Lá os catal festa de, então a filha tem festa, remutua, cerveja, tinto, boato todo, e tá duro da laíra, champanhe taruto, mas vê, futuro né, lá tem pane bem. Senhora comissária, bela que ela é, a resolução,
a tubele tau entre aspas tau em ordem lavar xira ia carik mos pele ia sansaun ba família ou ina ama a tubele mehira la iduk bele ia sansa resolução roma sim honing ia resolução te se hare ba ia hare ba futuro mai be importante liu maka unsa para tubele muda mentalidade inan aman inia unsa muda muda mentalidade inan aman ian maka lihusi sensibilização ba iha inan aman sira ne husi Comissão Nacional de Labarik no mos ho instituição hutu ne be maka inclui igreja o insa para tebele iha sensibilização ba iha comunidade lilio ba hinan aman para tebele muda mentalidade labarik sira e depois iha parte seluk maka nesa itahare agora da daun iha ansa hatene liune iha município iha autoridade município Ermera, nomoso autoridade município Bobanaro, sire iha sistema de nebema ka mekanismo de nebema Tarabando. Ano Tarabando. Antau husi sistema sosiais nebema ka iha, o insa pra iha Tarabando ne tau ponto sida ba iha inanamang atu bele fo proteção ba iha labarik sira. Por exemplo, nesan ohin caso nebema ka madre foti, por exemplo, labarik sai husi uma ho tempo nebema ka naruka, horas nebema ka barak, mai be inanamang nunca te preocupa kata o insa situação segurança ni oan iha ia la ia lior la bare ke condição de nebe mak seguro ka la seguro la bare ke situação de nebe mak protegido ka la ina nama la hanu inda bare ka to han ka la han depois la hanu in kata quando to o kalan ka o sa escola o insa la bare ka to iha preparação ba fali matéria nebe mak ciência nebe mak sira to hetan ba abang no moso trabalho da casa nebe mak husi professor sirafo ina nama la hanu mas la buka tir o ang nebe ni o insa ni ne proses eduka estuda iha uma no moso o insa honi condição saúde ina nebe mak la bare ka to hang kala hang ne precisa iha controla husi ina nama mai be e a situação ser neita espera que tá e a resolução de nebema que tá tohano em husi comissão no mosu si governo atu foti mak ita liliu ita hareba iha ministério solidariedade social iha ministério solidariedade social sira iha politika ida nebema k bem-estar balabarik ho familia o insa para tu bele fo situação de nebema ga kuna ba Tarabando ohen iha ohen dia ngata ke Ermera Bobanaro tuire comissário nehare efetivo kala fo resposta dunin kala atu bele dia ngata fo sanção atu bele bel halo efetivo gratuita avaliação. Sim, haure ponto sirak nebem hau hatene. Ia pontos barak nebem serta hen bahau la concorre to klean liu, mai be itare han sang observação nebem ka hau iha. Wa hier hal aktividades iha autoridade município Ruane itare kata ia primeiro kata comunidade cumpre. Cumpri ba regras nebe maka sira rasik di sidi iha komunidade. Entau ida ni tahanu ing katak belemos loke pasu ida ba iha protesaun nebe mak mai husi ina naman se wa ngiri ina naman maka abandona hela uang ida nye hetang abusu seksual ka atau nye hetang alabar hetang desastre ruma ina naman hetam sansaun husi akordu nebe maka husi komunidade ni husi sosiais ni nebe ma iha hanesan mos iha parte seluk maka hanesan iha maliana por exemplo violência nebe ma acontece se wa hira obo halo abuso sexual ba he emne wan maske lo ke dalan kata caso ne caso crime continua la ona fatin mebe sansaun nebe maka komunidade foti ne continua na fatin nebe ni hetan at hetan julgamento kan ni hetan rua ida julgamento popular julgamento popular ne acontece na fatin bania tu ir decisão nebe ia ida fali crime ni nian continua na fatin ba ia are nebe ita hare kata ia situação de hansane bele bolo azul bele azul no mos bolo em hotu ni atenção kata o hira ni to halo asang violento ruma ka o hira ni to abandono ni o ni tau tamba se por exemplo rendimento que quando é clio ita morisia se passa. Senhora madre, Tarabando dá lá ainda mais pela ajuda a tu pela Hansan. Essa resolução, pela diante, resolução popular ira pela resolve caso sira nessa labaric nian. Tradicionalmente, ita né faz parte ita ne cultura
Tem tarabando. Mas o ensino é uma medida que tem consciência que tem que se decalar a tuir. Sim. E tem problema que o encolhia, o enhalo, foi lá tuir. Lá a tuir, e tem problema bom, né? E tem tarabando, ser, né? E a fato no todo halo, né? Sem começar a dizer, né? Mera bumnaro, né? Halo. Mas bem, han se o carau ser de mate tem o de tansa né. Mas há fora carau rua tul bate ona, lá tem tarabando né, ia te a smas o coska, ia te a luhularam boa malus ne ane, lá tem né, pode ser né. Tem italadun commitment a tu halabo atir. Ne dune a fila fale ba, sai da ne que tá precisa ver sensibilização, consciência moral. A tu bele hare tane as boatira ide ting latur ni fati. How halo, how ting cumpre. Los how kulia, how la cumpre. Ne hanes emma ni liamba lengata emma kiak sira fo ni halo, emma rico sira kulia makbara. Sim. Ne la halo. Ita madre un kulia conaba barlake. Iha processo ida barlake ne. Nemos bele di hangata. E a violência bele moço. Quer falar que né, bele hanesan lori com que lori roma se ha. Ora, se então, e a itenia rain, violência doméstica né, balon se foti hanesan problema particular, problema família, mas que, e a 2010, tebel de angatak, los que lá é comissário, 2010, nia saiona hanesan. Crime público. Saia nesse crime público, da labara difícil a tal diferença. Se lá ainda vai com fém, e o malar, se rouba ele resolve, mas se carrega ainda não é uma selo atene, não tem glória para ele, é público. Bele que a madre não é em balão. Barla que não é, bele diminui, para tu bele diminui violência doméstica. Ano em Barlaca né há se símbolo ida atube hakesi família ruana be hasoro malu li husi ser no anfeto ser no anmane símbolo la osca to fanga to sosa aí ten entendimento né ida be foba facar han san sosa quando han san sosa se cabe ne laos domin cabe ne laos vocação de moramo com maca inicia, tem uma cabe na maroma macaru. Feito mane tem isso na rua, hanes em na rua, maroma macara runi tau ser na rua, a tu cabe. Mas vê quando tem cabe, tá uma barlaque, então ele não cria confusão barbara, né? Violência doméstica macas, tá uma haubaco o, tá uma haubaco no cuda, hansa uluk ni hansa, né? Baco no cuda, baco no carau, baco no ossa, né? Vê, putar. Feito foi um ano, né? Foi tudo tal, Ivon. Punhara magatla tal, vaca, baninga, sese, outro metal. Então, é nem que a filha fala para ser na rua. Se não cabe tamba dominga, ou ser na rua cabe tamba cura carauca, ou ser na rua cabe tamba feita humana. Então, a filha fala, cabe né, tamba domin. Se cabe tamba domin, problema sai de nós, ser na rua tem resolve. Ser na rua resolve a polícia. Ser não é resolve você. Então precisa de boas culturas, né? Temos cultura. Estamos em cultura, categoria cultura, madre. Estamos em cultura, mas cultura não é lançar do baco. Cultura não é lançar do cultura baco, cultura feita ao humano, né? Feita ao humano é que está a tu respeita mal. Cada um, mas cabe, né? Nós feita ao humano cabe de lá. Família ruana, mas cabe. Estamos em família na larga. Nem vida nem que terra nem fura nem que mana que nem aneba mas vê só atuação italiana nem maca sala ida den how form la barca feita no barlac hira ida mais den how se dá o simo ida mais se dá o simo ida mais den hansané se bot um windet quando colhe com a barlac ita o fato moras bot um windet a foi cria confusão bot ida mac nem ser na enrua lei hak matec nilaran mane você mane nian tauleba mane oane mane baku sira okto kunyara sira mai baku tan ban infeto mai baku tan oi na mera ma graças a Deus ao sai madre comissária influencia que lá processo ne baia violência doméstica ne que cari monitoriza o si comissário nacional
influencia berlaku nebe violência doméstica. Sim, claro que a realidade nebe ma kita ita acompanha nomos halo monitorização durante ne to hamusu lei contra a violência doméstica também influencia macas duni ba iha hamusu violência doméstica ho o conceito nebe ma ka muda nia definição barlaki ajo ne nesang ohi madre a explica ne ita hutu concorda katak ne sa força a família a rua nebe ma foi nha soro malo mas realidade iha era globalização nebe ma iha ema muda te conceito be barlaki ne saite fale hanesan hola feto nomos hola mane então husi conceito ne iha to ikus musu violência doméstica agora se ita kulia kono ba violência doméstica ne bemak musu claro katak ni impacto makas ne ba iha labarik sira ba iha oan sira ba iha oan sira hane san dadus ne bemak ka husi komisão nacional de direitos labarik simo nomos o caso ne bemak husi alfela focupers casa vida pradet ne bemak ka fo assistência ba iha vítima ne bemak musu quando acontece violência doméstica labarik mak sai impacto husi be violência doméstica impacto ne saira primeiro labarik la seguro labarik la seguro iha ninia bene e depois labarik kahu investe lefon ne bema negativo iha labarik ninia kakuta ni Hanoi ne bema iha e depois iha parte segundo katak inan aman komesa hadau malu labarik hadau malu labarik katak ida hanesang halu barlaki dia kata oh tamau halu barlaki wan tengki iha hau inan dia kata lain iha hau ne hau makabe isin rua i hau makahare durante ne labarik iha hau e depois a parte ida mak impacto ba ia labarik ninia acesso ba escola quando violência doméstica acontece ou na inan ho aman la consegue resolve problema ne então con inan sai husi fatin ne be mane hela então con certeza labarik tem que tuir inan então ida ne impacto ba labarik la con escola comissária iha ita kulia na fatin ba proteção promoção salvaguarda labarik mas iha fenômeno fong ida que agora moço iha labarik tabel dihan katak lalika botliu iha 10 anos mai 10 testo 15 lalika to 15 12 mai to 9 to 9 to 12 sira iha da labarak sira kulia ho linguajen nebe ke da labarak ita ema bot la barak difícil a tabel compreende anesan por exemplo sira hasaile fuan nebe ke sira karik usi uma laran kolia e sira to hilir mas kolia le fuan linguaje ne beke le fuan ne beke la apropriado ba la vare kira tu bele kolia momento ne unsa ita bele categoria halo categoria ne unsa ne sala ne be bel dia decadência moral sim sala ne primeiro ita precisa to halo separação e a família ruma ne be mak la iha la iha musu hahalo ka atitude liafuang nebe maka negativo ba iha labarek sira maybe dala ruma labarek sira aprende husi vizinho o husi komunidade nebe me hale sang ohi ita diang kata kon labarek sai husi uma ho tempo nebe naru ita laten kata ihen ba labarek aprende sai da dala ruma labarek ransu honi kolega sira entau ne hetang fali liafuang sira nebe maka iha depois tamba ita hare husi proseso desenvolvemento labarik yang kata iha kato labarik kon husi 8 mai iha 12 anos ne ni kakuta kida ne bema ka bele kuda batida metin ona makne entau husi lefon ne bele sira comprende sira masira sira comprende sira masira kolia entau sira hanu in kata lefon ne bele ne i lefon ne bema ka negativo ne bema sira heta husi liur husi vizinho depois sira mai iha umalaran i familia inan amane lahate te lefon ne entau to ikus inan ama ma tenke halofali violencia fisiko sobre la bari hanesan saida aprendizagem ida que lalais liu se bem direito comparo a sira aprende escola lara também lhe foi mal que da labara que los labara que tempo a tocolia tere se parte ida também sira liberdade toma por exemplo labara sira
quando filava uma, sira hara ele filme, sira. Lá com tempo hara filmes, ainda não manda controla. Turlos, né? Tem força, determinação unida, regulamento, ele vai ser. Ou, e oração celular, era, né? Labar sira tu, ainda não manda tu despacho, labar sira tu acumate, sira ralo serviço celu. Labar sira lá com tempo e televisão, e filmes. E depois, hoje, tânia, mobile, sirva agora acesso à internet, boa ter aqui nem outro. Cria ela lavar se na mentalidade na boa também lá dia na bitare de cada ton la Oscar tá ve to lock date maybe lavar se começa gosta malo lavar que quan gosta mas há unido uma que né há unido uma que me tá colo ser engraçado o gosto te acompanha nem circulia boa mais nem culia lolos há foi enquanto to malo na bitare cada que já tava avança tecnologia tecnologia mas bem item de ita usa ita é mane raciocínio. É mais racional, né, Duni? Quando de usa, né, usa de algo insa. Então, a hora que ataca, ina na man, a tu halbo a tecelo, você lavar sir lá com tempo televisão. Nem bem agora, por exemplo, ita moto, how car, ita bot car, we are together, but we are alone. Então, medida comunicar de tho, bessine. Lavar com se escola, né, a cara colhia ina na man, a tu colhia ne sucessos, insucessos, lá é tempo. É tempo. A né, Duni, ira que nem, né, cria. Ambiente era bem alto. Mas foi quando ele te lavou a atenção de dia, como estaria a lavar com minoridade, começava a rolar afeto, a rolar mané. Então, mas a falta de atenção dominou o cinema. Então, primeiro abraço e depois a amnassa, e depois a mamãe é uma loja para o pai. Ele lia o teu, coitado. 13 anos, 14 anos, ele cursa na bebê, ele já tem ser mais nela. Né, também, falta de atenção, você parte do tudo. Ele se inanama. A nessa na escola mos. E a minha escola, a de mãe, madre, sira, professora, sira. Lossa no rendei. Mas educa na forma. Educa na forma, né? Quer dizer que quando o haré um estudante ida matando curca, nela mai, ou los para castigo dei. Mas eu tenho halo acompanhamento, halo diálogo da união. O seneita barro inanama, ba visita Tony Uman. O de haré condição. E não é para me estar haré lolos, não é para me estar acompanhando a lavar aqui. E está a full formação de integral, completo, para lavar aqui. Lá tudo de ter sala lara, mas me sai todo mundo. Comissária, cara, que não é precisa, comissária, tu. E a situação, se era a nessa, né? Papel sair da maca, comissária, nia ministério, a tu bela relação, intervém, a tu bela situação, na verdade, em madre até te. Desenvolvimento tecnologia, desenvolvimento nebeja nessa da levar a atenção na ama. Sei da marca precisa intervenção para a tubele e tabele minimiza ou bele lá com a situação a tubele lavar e clavel sai mono vai a situação ser nessa. Sim, a tu minimiza nem mas primeiro mais você família. Tamba lavar e quando vem here ia telemóvel, leve uma câmera. Mobile camera serne então sim. Né se maka facilitar né husi inanaman inanaman mak prepara então vai hira inanaman prepara mobile camera hansane claro kata sirse acesso bai internet ida sir bai ia Facebook nomos ida sir acesso bai ia un satu bel hetan referensi ne be mai ha agora responsabilidade inanaman ye mak saida controla kada lorong tenki controla mobile ne be mak oan sirkar katak ni akses suduni bah internet para hetan referensia ne be mak ode reforce ni nia sciences ne be mak hetan ni skola o ni halai se susidane idane mak precisa atu ita mak ofrece ita mak tenki controla ba bala barisera i depois su si parte governo ni nian ne agora dara kusi sexto governo mas agora ia sétimo governo e tenho secretário estado excelência secretário estado comunicação e social sir agora da damos coopera o Unicef cria uma sara iha programa ida vai labar acesso ba digital ida ne atu facilita liu o insar para labar sira bel acesso ba iha internet internet informação nebema que bele for benefício baseira no mos bele suporta vai ser nia processo aprendizagem nebema ia e a parte iremos política husi secretário de estado comunicação ho social mos atu sei hare o insa para tu bele hala com situs pornografia nebema ia atu ne para labar ser acesso para referência ne
Sim, a Comissão Nacional de Direitos Laborais. Sim. Bele minimiza ou bele halakon boat nebe situação nebe orsne ita nia oan ita na alin labari ki kuan ser através. Madre, obrigado barak. Senhor comissário, obrigado barak ba presença estúdio GMN. E tem encata que comissário, senhora madre, bele fona informação balon, bele ba ouvintes telespectadores ira, atu bele compreende papel ina aman e no nosso ambiente ou estado. Atu bele cria ou cria ambiente nebe de equilíbrio para o futuro, tabari sira nesse futuro na sauna. Obrigado barak e loron dia que vai estúdio GMN. Loron dia. Ouvintes telespectadores, estou barohan e tenia programa grande entrevista ba Loro Nohin, e tehen katak ho explicação sera madre ho comisari nian, lori ita atubele hanoin dia kliutan katak futuro na sauni nian depende ba uinsa ita determina qualidade ita nia labari, ita nia jovens ba uin. E tamane maka papel principal ba iha atu halo labari sira, jovens sira, atu sai qualidade e futuro, maka iha inan aman sira, iha ambiente ou sociedade nebe nemorispa, vamos ir a estado de Liu, o ensaio mais estado pelo for atenção, ato pelo for facilidades, ato pelo sira pelo tama e sira pelo aprende, o ensaio mais pelo sair é uma futuro nebe qualidade de acreditar. Obrigado barak, há muito com colegas ser nebe serviço e a programa grande entrevista, ato obrigado barak, loro diak.